Olá pessoal, olá galera bacana, bom dia, boa tarde, boa noite galera. Estamos aqui pessoal com mais um vídeo, estamos aqui mostrando para vocês, para os nossos amigos, né? Há muita gente aí precisando de informações sobre como trabalhar com as máquinas de lavar, como entender melhor. E aqui nesse vídeo a gente vai poder esclarecer alguma coisa para vocês, ajudar, entendeu pessoal? Dar uma força, porque muita gente está encontrando algumas dificuldades, ou seja, grandes dificuldades. Vou passar algumas dicas para vocês sobre esse sistema aqui do Camis, tá? Esse é o sistema Camis, e também sobre o capacitor, sobre a bomba, que muito chama de motobomba, que é a bomba de saída, e também o atuador. E por final, espero lembrar ainda nesse vídeo, de passar para vocês aqui algumas dicas sobre o motor. Isso vale para muitas marcas e para muitas máquinas, tá pessoal? Essa aqui no caso é uma Consul, mas isso vale também para Brastemp, porque o Camis aqui é muito igual. Aí, vai encontrar algumas diferenças no capacitor? Não. No Brastemp Consul vai ser tudo igual. Pode encontrar alguma diferença no atuador? Dependendo do modelo, né, gente? Dependendo do modelo, pode dar uma diferença. O motor também é muito próximo um do outro. E as bombas de saída de água são muito igual, tá? Isso aqui é muito igual. Quando precisar substitui só a parte elétrica, que é o motorzinho. E essa parte aqui, que é a bomba, no caso, vocês não precisam trocar, certo? Troca só a parte elétrica e a parte do... Como é que eu digo aí? Do corpinho da bomba, que eles falam, né? Troca só a partezinha elétrica, essa parte amarela aí. O restante pode continuar ainda o mesmo. Certo, galera? E agora a gente vai começar aqui com algumas dicas sobre essas peças que estão atrás aqui, que é o Camis. Aqui a gente vai precisar usar uma chave 13 para tirar e mostrar para vocês, porque muitas vezes você tem aquela máquina que está lavando e fazendo crrr, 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 esse barulhinho, né? Você percebe que o barulho é estranho, é forte e é embaixo. Você pode ver ali, ó, dá para enxergar ali, ó, os dentinhos da engrenagem, ou seja, da catraca ali, ó, tá? Acontece que ali atrás, aqui, são duas catracas. Uma é essa polia cheia de dente, enquanto que a outra peça vem de lá para cá. Quando o atuador atua, que é isso aqui, ó, ele puxa assim, ó, gente, tá? Quando o atuador atua aqui, ó, puxou para lá, vamos ver, ele puxa aqui, então sua máquina está preparada para centrifugar. E aí tem mais um detalhe, que é bem interessante. E nesse detalhe que é interessante que eu estou falando, vocês precisam observar se a sua máquina, na hora que o atuador puxa para lá, tá? Se ela está preparada para centrifugar, e essa peça aqui tem que ficar travada. Olha aqui, ó. Quando esse aqui vai para lá, o cesto trava, certo? Trava tudo. Porque aí ela vai rodar para centrifugação e não para lavagem. Porque na hora da lavagem, isso aqui fica livre, ó, tá? Para bater para um lado e para outro. E se vocês perceberem que ela fica chiando crrr, crrr, ou cantando assim, então você já sabe que o problema da sua máquina é possível estar aqui, ó, tá? E não é capacitor, não é atuador, não é placa, tá? Ficou cantando aqui, ó, trrr, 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 quando tá batendo, lavando. Isso não é na centrifugação, é na lavagem. Então vocês observem, com certeza o problema está aqui. Como resolver? Primeiro passo, uma tentativa. Vem aqui, pega uma chave 13 milímetros. Vamos achar uma aqui. Tá aí, ó. Já que vem caindo, né? Ó, pega uma chave 13 e aperta meia volta. Daqui faz vir até aqui, tá?
meia volta, ou seja, 90 graus, tá? Se você perceber que ainda continua chiando, tenta dar mais meia volta, daqui, sair e vir até aqui, onde ela está. Então a chave deu a volta toda e veio até aqui, ou então até ficar firme, certo? Coloca para lavar de novo, assopra a mangueira lá de nível, ou bota para lavar, e observa se parou o barulhinho. Caso esse barulhinho não parou, então pode ter algum desgaste, certo? Porque em alguns casos, precisa afrouxar essa peça um pouco, afrouxar, né? Para parar de chiar, de ela estar fazendo esse barulhinho. Em alguns casos, precisa apertar, mas é sempre meia volta, uma volta, não demais, tá, pessoal? Fazendo o testezinho e testando a máquina, certo? Para ver se ficou legal. O que é muito ruim, é muito difícil lavar roupa e perceber que a máquina está fazendo esse barulho quando está lavando, certo? Outro barulho que é acostumado a acontecer com vocês aí, quando a máquina está lavando, fazer um barulho muito horroroso, que é o barulho que acontece aqui no motor. Isso é no lavar também, não é no centrifugar. É um barulho agressivo. Deixa eu ver, eu tenho um motor aqui, eu vou mostrar para vocês. Este aqui é o motor de Electrolux, olha aqui. Se estivesse lavando, ia fazer tchá, tchá, para lá e para cá. Ele lava desse jeito. Então o rolamento vai ficando ruim. E aí começa a fazer barulho na hora de lavar. O de centrifugar é um outro barulho. E aqui é barulhão forte na centrifugação, que ele parece um britador quando está centrifugando. Agora, quando está lavando, esse barulho é para lá e para cá, tá? Quando tá lavando, batendo. Então daí o barulho é aqui dentro, gente. Bem aqui, deixa eu mostrar para vocês com a chave. Aqui, ó. Aqui, ó, bem aqui. Tá? É aqui o barulho. Por que esse barulho? Porque este barulho é o rolamento do motor. Quando faz é muito forte. Quando tá lavando. Aí se você tem dúvida e não sabe como resolver, vem cá. Vem cá. Ó, olha aqui. Pega e tira essa correia aqui, gente. E faz aqui, ó. Tá? Pra lá e pra cá. Pra lá e pra cá. Ó, esse motor tá zerado, ó. Silencioso, ó. Tá? Já, olha esse aqui. Você já escuta, ó. Tá? E esse não escuta nada, ó. O motor tem que ser assim, ó. Zerado. E esse já tá com problema. Então o que tem que trocar? O rolamento do motor, que vai aqui dentro, tá? Esse modelo aqui é Electrolux, é um pouquinho diferente. Aquele lá é o motor da Brastemp Consul, né? Brastemp ou Consul. Então também há uma diferença. Certo, pessoal? Então vocês entenderam aí que muitas vezes quando tem barulho na hora da lavagem, é o seu rolamento do motor, tá? Geralmente é essa ponta, não a de lá. Essa ponta da polia, porque a correia puxa e acaba fazendo com que a polia fique forçada e acaba fazendo o rolamento sentir um peso excessivo aí e acaba danificando o rolamento, tá? Acaba danificando o rolamento. Outra coisa que também é bom observar, que a correia da máquina não pode ser usado assim muito esticada, pessoal, tá? Se você esticar demais a correia, vai ter problema sim. Qual o problema? Vai acontecer que o rolamento vai se danificar, certo? Eu estou tentando colocar com uma mão só aqui, mas com uma mão só isso aqui é sempre difícil, tá? Com uma mão só é difícil, mas eu vou tentar mais uma vez com uma mão só, para ver se eu consigo colocar com uma mão só aqui. É bem enjoadinho, né? Tá, pessoal? É bem enjoadinho. Então vou rodar um pouquinho aqui, ó, tá? Vou dar uma seguradinha aqui, vou fazer ela voltar lá. Certo, pessoal? A gente tem que ter muito cuidado com a correia. A correia muito esticada acaba fazendo aquilo que eu falei, danificando o rolamento. Ó, cuide também quando a correia ser colocada para não ficar uma viradinha fora aqui, gente. Tá? Tudo isso são cuidados que é preciso. Muitas vezes a pessoa acha, não, eu já sei tudo, não preciso de ninguém, sei tudo. Gente, isso é um erro, é uma besteira. Eu trabalho mais de 30 anos com isso aqui e ainda estou aprendendo. Estou me esforçando para aprender tudo, mas ainda demora. Tá? Não é uma coisa tão fácil você
dizer assim, eu sei tudo. Não, ninguém sabe tudo, isso é conversa, tá? Não há ninguém que sabe tudo, gente. O único que sabe todas as coisas, conhece todas as coisas, é ciente de tudo, ele não mora aqui na Terra. É Deus, o único que sabe todas as coisas. Nós até aprendemos muita coisa, mas quando se aprende com alguém, esse alguém que te ensinou, ele sabe mais ainda. E quem ensinou para ele também sabe. Então nós não sabemos tudo. Por esse motivo, vou deixando essas dicas com vocês. E até o próximo vídeo. Muito obrigado. Aí se inscreve aí no canal, deixa seu like e eu volto com outro vídeo. Depois deixando para vocês mais claro algumas coisas. Um abraço, obrigado. Fui.